Bom dia, queridos. Grazi Bittencourt do canal Homem Flor. E hoje eu vim mostrar para vocês uma lindeza que está florida aqui em casa. É uma das fedidinhas que estão tomando conta do meu coração por causa dos meus clientes, que ficam, olha, olha, olha. E eu comecei a olhar com outros olhos. Muito bem, de quem eu estou falando? Da Orbia variegata. Olha só que flor espetacular. Deixa eu ver se eu viro um pouquinho assim. Amarela, salpicada de pontinhos cor de vinha. Cor de vinho tem o formato de uma estrela. Olha isso. Grande a flor, bem grandona. Essa daqui está aberta. Hoje eu estou fazendo esse vídeo numa quinta-feira. Ela está aberta desde sábado. Então, olha, sábado aberta, domingo, segunda, terça, quarta, quinta-feira. Já são 6 dias que ela está aberta e ela não está dando sinais de que ela vai fechar, porque ela fecha feito as pétalas vão para dentro e fecham como uma conchinha, muito bonitinha. Ela tem outro botão aqui que não abriu ainda. Deixa eu ver se tem mais botões. Não. É uma planta nativa da África do Sul, que vai muito bem em climas tropicais. Ela é, não sei se ela é resistente ao frio, a temperaturas muito baixas. Cultivo típico de suculentas e cactos, então ela aguenta sol ou meia sombra, mas precisa de muita luz. As hastes delas parecem que têm espinhos nas pontas, mas não machucam. São bastante firmes. Gostam de um substrato bastante arenoso, mas rico em matéria orgânica, pelo que eu estive pesquisando. Ela não é uma planta de difícil cultivo, está bastante saudável aqui comigo. Olha que riqueza! E eu tô encantada com essa flor, também conhecida como flor estrela do mar, que realmente parece, né? É uma das suculentas que tem flor grande. Algumas suculentas têm flores bem pequenininhas, outras têm flores enormes. Eu não tenho nenhuma amarela florida hoje aqui para mostrar para vocês, mas eu tenho a. Deixa eu ver aqui, tem uma etiqueta aqui. Mas eu tenho a Estapela hirsuta. Uma das fedorentas mais comuns, que tá aberta aqui já há 2 dias também. Gente, elas têm um cheirinho desagradável mesmo, tá? Mas são plantas muito bonitas. Esta daqui, por sinal, eu vi a mosca rondando e pousando. Polinizou? X. Mas tá aqui. Lindona, vaso muito cheio para fazer muda por semente ou simplesmente a gente separa uma estaca como esta daqui que tem o botão, ó, a gente separa da estaca mãe, espera cicatrizar, coloca na terra e ela enraiza e nos dá outras mudas. Eu tenho algumas várias já aqui em casa. Conforme elas forem dando flor, eu vou mostrando para vocês, tá bom? Cuidados, os mesmos de todas as suculentas. Não aguentam um solo extremamente molhado, então a gente aguarda a rega, o substrato secar por completo para fazer uma rega abundante. E sempre devemos tomar cuidado com as regas no inverno, já que no inverno as plantas demoram um pouco mais, o substrato demora um pouco mais para secar. A floração dela é verão e outono. Então, apenas cuidado no inverno com a rega excessiva. Beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!